Obrigado, Luciano. Olha só quem tá aí. É o Pai Zalazo. Ah, eu acertei. Você é o Zero. Por acaso você veio me procurar? Volte. Volte pra base. O que você acha que você pode fazer sozinho? Mas eu consigo, Zero. Neste mundo existe uma coisa. Se você conseguir, você vai conseguir um grande poder. E o meu português é uma bosta. Quem me ensinou isso foi os Baby Elves. Você tá falando da Dark Elf. Sim. Eu também achava que ela era apenas um conto de fada. Mas agora eu tenho certeza. Essa história é verdadeira. Neste lugar, existe a chave para quebrar o selo da Dark Elf. É uma competição. Quem será que vai conseguir a chave primeiro? Ele tem 10